I'm often asked, was there an epiphany? I started asking questions. As I became more politically aware, a lot of the way that I saw things began to change. All of this information I've been taking in for several years. A continuation of these kind of contradictions. I had bought into all of these lies. You begin to see what the real agenda is. That's usually how that red pilling process begins. Black America is starting to get it. People are starting to realize what's going on. A Brasil Paralelo é a primeira plataforma de streaming do país a trazer esse documentário. E são os últimos dias para você assisti-lo. My resume should be I'm black. O conteúdo foi selecionado a dedo pelo nosso time e apresenta a perseguição sofrida pelos conservadores negros americanos. Ok, e guess what? You sound like Alden Monkerton. O documentário inédito Uncle Tom já deveria ter saído do nosso catálogo em janeiro. Porém, após o sucesso na plataforma e o pedido de nossos membros, renovamos o contrato de exibição por mais 2 meses. E agora, ele fica disponível até dia 18 de março. I should be at the top of the progressive stack. I should be receiving awards. They should be calling me, inviting me on the red carpet to share my story, but they're not. Why? Because I'm not saying what they want me to say. Torne-se membro da BP Select e tenha acesso a esse e outros conteúdos diretamente em seu celular ou Smart TV por apenas R$19 mensais. São filmes selecionados a dedo, conteúdo infantil seguro para todas as idades, análises completas e todas as produções originais da Brasil Paralelo. Assista agora ao documentário que irá mudar a sua percepção sobre o racismo norte-americano. Aperte no link deste vídeo e faça parte do streaming em que você pode apertar o play sem medo. Nós contamos com você e até breve. Um ser humano não precisa crer para defender a vida, porque nós compartilhamos uma natureza e isso é algo natural do ser humano. A nossa campanha é: pense no seu projeto, tudo tem seu tempo, converse com a sua família. Acontece que o Estado usualmente concorre com a autoridade dos pais. Em que sentido é um bom negócio tentar fortalecer os vínculos familiares por meio do Estado? Sempre é o Estado que cuida da educação, é o Estado que cuida da mulher. Nós temos lutado para que os pais sejam os primeiros protagonistas da educação dos filhos. É fácil conseguir isso, não é? Porque é o Estado que educa. Seja bem-vindo a mais um Contraponto. Antes de apresentar a minha convidada de hoje, eu quero te fazer um convite. A Brasil Paralelo está produzindo uma investigação inédita sobre a insegurança no Brasil. Eu trabalho há muitos anos no ambiente jurídico e eu sei, e você sabe, que a falta de segurança é um problema central na vida de todos os brasileiros. O documentário se chama Entre Lobos e está em produção há quase um ano, tem cerca de 30 entrevistados e tem tudo para ser um grande filme da Brasil Paralelo. Para saber mais sobre o filme, faça seu cadastro clicando no link contido na descrição desse vídeo ou acessando o site entrelobos.com.br. Bom, e aqui comigo hoje está ela, que é doutora em Filosofia do Direito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e há 3 anos é secretária nacional da Família do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. O convite para ocupar essa função, feito a ela pela ministra Damares Alves, surgiu após a defesa que fez do Nascituro, no Supremo Tribunal Federal, em 2018, contra a legalização do aborto no Brasil. Em sua função pública, ela mantém posições firmes, mas sem perder a ternura e a delicadeza que aprendeu com seus pais. Eu sou Bruno Magalhães e recebo hoje no Contraponto a professora de filosofia, advogada e secretária nacional da Família, Ângela Gandra Martins. Tudo bem, Ângela?
Nossa, eu quero agradecer muito, Bruno, primeiro as suas palavras, né? Segundo esse convite maravilhoso. Eu super aposto no Brasil Paralelo, acho que vocês estão fazendo um grande trabalho, né? Queria cumprimentar também todos que nos vão assistir, as famílias especialmente, não é? Muito grata de estar aqui com vocês e dividir um pouquinho do nosso trabalho. Muito bem. Bom, no seu trabalho você fala muito em fortalecimento de vínculos familiares, é um dos programas da Secretaria. Acontece que o Estado, a autoridade do Estado, usualmente concorre com a autoridade dos pais e às vezes até anula quando o Estado obriga a que os pais tomem determinadas condutas em relação a seus filhos. A pergunta é, em que sentido é um bom negócio tentar fortalecer os vínculos familiares por meio do Estado? Por um lado, eu queria explicar uma coisa que é interessante. É inédito no Brasil nós termos um Ministério da Família, uma Secretaria Nacional da Família. E o que visa uma Secretaria Nacional da Família? Empreender políticas públicas familiares. E o que é uma política pública familiar? Sabe a única meta de uma política pública familiar, que às vezes a gente desconhece, é o fortalecimento de vínculos familiares. É conseguir a melhoria da qualidade de relações na família, né? E dessa forma, né, a conseguir prevenir comportamento de risco, erradicação de pobreza, uma sociedade mais pacífica, um trabalho melhor, porque a família estruturada trabalha melhor, mas o foco é o fortalecimento de vínculos. E não haveria incompatibilidade, evidentemente, do Estado, porque o Estado vai fortalecendo a autonomia da família. Só que nós não estávamos acostumados com isso, né? Então, sempre é o Estado que cuida da educação, é o Estado que cuida da mulher, é o Estado que cuida do idoso, da criança, do adolescente, do jovem. Então, o que acontece? Que nós estamos numa transição, né, do modo de encarar a família, fortalecendo esses vínculos, e nós queremos, né, de fato, que haja um respeito e haja uma projeção dessa autonomia. Vou dar exemplos para ti. O homeschooling. Nós temos lutado para que os pais sejam os primeiros protagonistas da educação dos filhos. É fácil conseguir isso, não é? Porque é o Estado que educa. Agora nós trouxemos um programa chamado Família na Escola. Por quê? Nós queremos que os pais acompanhem, né, o desempenho escolar dos filhos, o conteúdo que os filhos recebem na escola. Agora, estávamos acostumados com isso? Não estávamos. Então é uma luta para que consigamos empreender, convocar, tirar da omissão, tirar da delegação, porque nós acostumamos, né, com esse caminho. E te dou um último exemplo. Campanha de gravidez na adolescência que nós realizamos. Né? Sempre a campanha era, eu procuro o Ministério da Saúde, vai, anticoncepcional, a camisinha, preservativo. Nós, a nossa campanha é, pense no seu projeto, tudo tem seu tempo, pense no seu projeto, converse com a sua família. Inclusive, estamos trazendo formação para os pais em sexualidade e afetividade, porque são os primeiros responsáveis, né, pelo despertar sexual, afetivo de uma criança, de um adolescente. Então, é tudo novidade, né, Bruno? E não é fácil empreender quando nós tínhamos outra mentalidade, paternalista, talvez, ou que acaba acomodando as famílias. Nós queremos esse protagonismo das famílias, que é reconhecido até na Declaração Universal dos Direitos Humanos. Não é como a família como primeiro protagonista da educação, a família como a protagonista da sociedade, não? Nesses 3 anos, o que de melhor, na sua opinião, você e sua equipe têm feito? Olha, podia dizer muita coisa, porque a nossa equipe tem trabalhado muito, a Secretaria Nacional da Família, de fato, é uma secretaria muito científica, né, muito focada. Eu penso que nos 3 âmbitos que nós escolhemos, eu trabalhei na transição, nós escolhemos, delineamos o nosso próprio decreto, né? Nessas 3 áreas, nós estamos trabalhando, eu penso que muito bom, muito bem, pela equipe que nós temos. Quais são as 3 áreas? Então, essas 3 áreas são fortalecimento de vínculos familiares, né, uma equipe, e com o programa Famílias Fortes, né, que é um programa que nós estamos levando para todos os municípios do Brasil, né, para que haja, é uma metodologia, né, para que haja uma reflexão da família sobre o seu próprio relacionamento. Um programa muito simples, importado de Oxford, está fazendo muito sucesso no Brasil. Segundo âmbito era o equilíbrio trabalho-família. Então, nós envolvemos empresas, estamos premiando empresas, né, com selo empresa amiga da família, né, para que as empresas sejam familiarmente responsivas e, por exemplo, consigam trabalhar com home office, dar condições para que haja um tempo de qualidade na família. Também é uma área que nós temos envolvido, né, empresas e também municípios amigos da família para empreender
todo esse equilíbrio trabalho e família, dá trabalho e família. E o terceiro âmbito é o desafio no âmbito familiar, que nós escolhemos o impacto das tecnologias na família e empreendemos um programa que chama Reconect. Esse programa, ele tem sido implementado tanto em plataforma EAD, já chegou a muitos capacitadores, escolas, etc., e em governos. Né? E assim nós vamos conseguindo melhorar a fragmentação do diálogo no lar, através da conscientização do que muitas vezes impede a tecnologia, né, de um diálogo real, né, e se vive no mundo virtual, mas principalmente dos comportamentos de risco, porque o conteúdo que entra no coração, na cabeça, nos lares, né, nos filhos e nos lares, é muito nocivo. A gente descobriu isso especialmente na campanha que nós fizemos de suicídio e automutilação. Né? A instigação ao suicídio e automutilação vinha toda por tecnologia, não? Então, nesse sentido, nós também estamos conseguindo uma conscientização muito ampla nessas três vertentes. Eu queria só citar a última coisa. Nós levamos as nossas políticas públicas para o mundo internacional. Nós começamos uma Partnership for Families na ONU, que eu acho que é um trabalho maravilhoso, para envolver, né, os países em políticas públicas familiares, com um grande protagonismo do Brasil. Isso faz com que nós fortaleçamos também essa pauta no plano internacional. Isso seja uma força também, em termos até de solidariedade, de tantas coisas. Eu te digo, essa próxima semana estou indo para Guatemala para um congresso para a família, onde nós vamos também, né, inaugurar o primeiro monumento ao nascituro da América Latina. Então, vida e família vão muito juntos. E esse trabalho internacional que nós estamos fazendo vai sendo uma segurança para os países a partir do Brasil, que tem um grande papel nesse fortalecimento de vínculos no plano internacional. Bom, vamos falar mais sobre esses programas e campanhas ao longo da entrevista, mas na linha dessa pergunta que eu fiz, o que você talvez não vá conseguir fazer, embora queira fazer, mesmo que fique nessa função até 2026? Se Deus quiser, nós estamos muito animados aí, porque a família elege. A família é uma esperança do brasileiro. Então, eu penso que muitas vezes quando a gente entra no governo, nós nos lamentamos de que nós gostaríamos de fazer muita coisa, né? Mas cada decisão no governo é uma manobra de transatlântico, né? Preciso de muitas assinaturas, muita segurança, etc. Não é fácil, não? Mas eu tenho um empenho especial com uma meta agora, que é o homeschooling. Eu gostaria muito de dar essa segurança jurídica para as famílias brasileiras. Eu tenho sofrido muito com a perseguição, né, porque eu penso não como um sistema educativo, mas como uma liberdade, né, e como um direito humano dos pais efetivamente serem os primeiros protagonistas na educação. Então, eu tenho preocupação que nós possamos não conseguir, mas a ministra Damares está lutando muito nesse começo agora de termo, né, do Congresso, para que nós, de verdade, consigamos aprovar isso. As outras políticas estão sendo sedimentadas, né, esse fortalecimento de vínculos familiares e a noção de família como base da sociedade. Nós temos isso na Constituição, mas está no papel, porque a família ainda não é considerada a base da sociedade. Então, nós queremos alicerçar as políticas públicas a partir da família. E uma das ideias que eu espero que nós consigamos concretizar, né, e vamos dar tudo nesse termo, né, é a Estratégia Nacional de Fortalecimento de Vínculos Familiares, que é um decreto que o presidente assinou para que se envolvesse toda a esplanada para pensar em vínculos familiares através das políticas públicas. Então, a minha grande preocupação é que a família, ela realmente termine esse mandato e, se Deus quiser, continuemos implementando a família como política de Estado, suprapartidária, que nunca mais deixe de existir um Ministério da Família e que a família realmente ela saia do escrito da Constituição para se tornar uma realidade como base da sociedade. Então, esse é o nosso desejo. Agora, em larga escala, em pequena escala, eu gostaria muito, muito, nós gostaríamos muito de poder entregar esse presente, né, da segurança jurídica para os pais homeschoolers. Sobre isso, inclusive, o Supremo decidiu em 2018, de modo incidental, que o homeschooling não é incompatível com a Constituição. Pois é. Mas deve ser regulamentado. Você falou que talvez não consiga isso. Por quê? Tem alguma resistência? Tem forte resistência do Congresso? Há 26 anos
isso está no Congresso, não é? E há às vezes, interesses econômicos, né? e essa, vamos dizer, essa tradição nossa, né, de que é o Estado que cuida, né, da educação. E nós vemos a Constituição, o próprio ECA, família, sociedade, Estado, né? E, de fato, a nossa própria Constituição, ela prevê diferentes ideias e convicções na educação, né? Então, nós gostaríamos muito de assegurar, né? Mas, de fato, o que a gente vê é que existe muita resistência por outros interesses que não são nem a liberdade, nem o direito humano da família. Agora, está sendo muito bem trabalhado, e a ministra Damares realmente ela tem um grande protagonismo e uma grande entrada no Congresso nesse sentido, mas muitas vezes não há um interesse. Eu diria que, na verdade, não é uma preocupação pela educação, eu diria que é um interesse econômico. Essa posição do Supremo foi tão forte, foram 10 votos que se abriram essa possibilidade. Isso não amoleceu os corações do Congresso, não? Não foi suficiente? Olha, eu adoraria que no nosso país nós tivéssemos, assim, eu adoro a Constituição e sou muito pró-Estado Democrático de Direito, né? Aliás, muito do meu trabalho jurídico vai por essa defesa de um Estado Democrático de Direito, né? Realmente vivenciado, uma democracia vivenciada. É preciso separação e harmonia de poderes, né? E essa, eu vejo que nós estamos ainda a anos-luz dessa verdadeira separação em competência e harmonia no diálogo. Eu entendo que isso é por, muitas vezes, auto-interesse, né? Há altos interesses, interesses de grupo que não permitem um diálogo, vamos dizer, eficaz, eficiente, né? E saudável para a nação. Então, eu penso que é muito deficitário ainda esse diálogo para que eu possa chegar num Congresso e falar, olha, está reconstruído constitucionalmente, né? Porque não é esse o nosso nível de diálogo ainda, se Deus quiser, mas eu penso que seria maravilhoso se a gente pudesse ter um Supremo como guardião de uma Constituição, né? Um Congresso super voltado para suas competências e as luzes de todos os poderes iluminando as decisões para o bem comum e para o florescimento pessoal de cada cidadão, o que ainda está, de verdade, assim, um pouco longe, né, da nossa realidade. Mas vamos chegar lá. Sobre a ideia de fortalecer vínculos familiares, parece uma ideia muito razoável e importante. Queria fazer um contraponto aqui. O Carlos Drummond de Andrade tem um poema chamado Para Sempre, que ele fala que seria muito bom se as mães não morressem, né? E ele fala que se ele fosse o rei do mundo, ele baixaria uma lei. Mãe não morre nunca, fica sempre junto. Fica sempre junto do seu filho. E o seu filho, velho embora, será sempre pequenino como um grão de milho. Essa ideia, bom, os poetas têm direito de sentir e de expressar o que vem do coração, né? Mas essa ideia traz um contraponto à ideia de fortalecimento de vínculos, porque ela demonstra essa tendência nossa, de algumas pessoas pelo menos, de não se desvincular dos vínculos familiares quando a vida adulta já pede que isso aconteça, né? Você não acha que do outro lado, ou seja, fortalecer vínculos é importantíssimo? Claro, a pessoa sem vínculo familiar, ela acaba tendo muitos problemas na vida adulta, mas você não acha que também exige um problema na vida adulta de muitas pessoas que não conseguem modular esse vínculo, ou seja, romper esse vínculo quando ele deve ser rompido? Olha, eu entendo assim que um vínculo familiar ele nunca vai deixar de existir. Vínculo familiar não é possessividade, não é? E ao mesmo tempo a figura do seu pai, da sua mãe, do seu avô, né? Ele nunca vai deixar de existir. O seu vínculo com ele nunca vai deixar de existir. Agora, um vínculo de amor, eu sou antropóloga, sou da filosofia do direito e da antropologia também, eu entendo que um vínculo de amor, ele sempre tem que respeitar a liberdade, e ele nasce da liberdade de amar. Então, eu não penso que um vínculo é uma algema, né? Eu penso que eu posso cultivar esses vínculos, mesmo à distância, com a maturidade no meu momento, né? De, por exemplo, deixar a casa para casar ou para estudar no exterior. E esse vínculo, ele permanece e pode até estar mais forte pela distância, como a gente viu agora na pandemia, um vínculo forte porque eu não podia ver as pessoas, porque eu tenho trabalhado muito a solidariedade intergeracional, que eu nem gosto dessa palavra, solidariedade,
Acho que tinha que ser amor, né? O amor, a gratidão aos avós, o amor à sua própria narrativa. Mas esses vínculos, assim, Bruno, eu entendo que eles nunca devem deixar de existir, porque eles estão num nível superior à gestão e à autonomia da sua própria vida. Não é verdade? Eu estive morando fora, morava nos Estados Unidos, hoje eu voltei para o Brasil para estar com meu pai, né? E com a minha mãe, perdi minha mãe, eu concordo muito com o Carlos, porque, de fato, assim, eu não devia morrer mãe mesmo, né? Mas ela está aqui presente e eu me sinto ela muito me acompanhando em tudo que eu faço, né? Mas eu penso que, eu vejo que tenho toda a minha autonomia, tenho toda a minha vida, mas volto esse fim de semana de Brasília para administrar a casa do meu pai, para ver como ele está, para fazer companhia para ele. E isso não tira a minha autonomia. Eu acho que existe, às vezes, uma possessividade dos pais que não é certa, no sentido de que o amor tem que também projetar o outro para a liberdade, né? Porque o amor nasce da liberdade, de certa forma. Por outro lado, existe também a acomodação, né, de pessoas que não querem sair da sua zona de conforto, né, e não têm também liberdade para tomar decisões na vida. Né, e nesse sentido, eu agradeço muito meus pais, que sempre me deram muita liberdade de decisão. Né, falava isso, aquilo. Né, eu te aconselharia assim, mas faz como tu queira. Né, e nesse sentido, eu acho que falta maturidade humana, muitas vezes em muitos lares. Mas até o nosso programa Famílias Fortes fala muito disso. Fala muito disso, né? De trabalhar no diálogo. Agora, eu acho que o vínculo familiar que nós promovemos, ele está acima de algo material, ou vamos dizer, de não dar liberdade, né, para as decisões ou de autonomia. E muito pelo contrário. Acho que um bom vínculo familiar te projeta profissionalmente, te projeta porque acompanha, mas te dá liberdade. Eu entendo assim, né? Tanto o nosso programa como filosoficamente, antropologicamente, o que seria um vínculo familiar que nunca vai se desfazer, nunca, né? Esse programa que você mencionou, Famílias Fortes, na ponta ele é conduzido pelos municípios, sim, correto? Imagino que vocês recebam feedback, respostas, nossa, do que tem acontecido. E como? O que esse programa tem revelado sobre a família brasileira? E como? Nossa, na ponta pode ser os municípios, mas também esse programa pode ser nas universidades, pode ser em igrejas, esse programa ele pode se acoplar a qualquer situação, mas principalmente nós queremos levar para os municípios, né? Está chegando a muitos. Nós estamos ainda fazendo a avaliação. Né? Esse programa ele já foi aplicado em 26 países, ele era para combater drogas. Nos 26 países, ele conseguiu gravidez na adolescência, combate, né? Gravidez na adolescência, drogas, alcoolismo, evasão escolar e violência doméstica. O que nós temos percebido nas famílias brasileiras até agora? Nós não temos a avaliação total que está sendo feita pela Unifesp, né? Mas nós já temos, né? Primeiro, isso, a necessidade de informação das famílias sobre relacionamento, porque nós temos, infelizmente, uma cultura hipersexualizada, uma cultura de pouca formação e de parentalidade zero, né? De habilidades parentais zero, né? E então, a gente vê que há muito desejo do brasileiro de saber como se dá bem. Quem não quer se dar bem? Quem não quer ter uma família? Mas quem não quer ter para onde voltar cada dia, né? Porque eu me dou bem na minha família. Então, há muita abertura, né? Mas há muita desinformação e ao mesmo tempo, o que nós vemos é a violência. Não a violência doméstica num grau elevadíssimo, mas agressividade nos lares. Né? E depois da aplicação do programa, diminui muito a agressividade. Comunicação, né? Até por causa dessa parte, vamos dizer, de tecnologia, porque todo mundo tem celular, toda a família tem celular, e falta conversar, olhar para o outro. Nós temos falado, olhe nos olhos e ouça o coração. Não tem, parece que é uma invasão perguntar uma coisa para um filho. Né? Então, esse programa, ele abre a comunicação. Nós vemos que está muito difícil a comunicação nas famílias. Né? E depois, esse programa, ele trabalha muito o que vem de fora para dentro da família, não só em tecnologia, mas
as drogas, né, as amizades, né, e isso também, os pais não, muitas vezes eles se omitem, né, então eles percebem que eles não podem lavar as mãos. E a última coisa, que eu poderia destacar outras coisas, né, mas o que nós vemos também, né, é que há muita intolerância com o estresse na família, né? Então as pessoas, elas não suportam defeitos, elas não suportam estresse, os limites do ser humano, eles são rejeitados muito rapidamente, e daí os lares se desfazem também muito rapidamente, né? Então esse programa, ele ajuda essa resiliência no que é comum, todos nós temos um monte de defeitos e temos estresse, passamos uma pandemia. Então, esse programa ensina a abertura ao que é o dia a dia de um lar. Tem os defeitos, tem as qualidades, tem as coisas boas, tem as coisas ruins, e como lidar com tudo isso. E nós vemos que há muita, muita falta de formação, né? Mas que é impressionante ver, são 7 encontros esse programa, e depois tem mais 4 vezes que o monitor acompanha a família. É impressionante ver como a família é boa notícia, o relacionamento é boa notícia, como as pessoas se abrem. E não te digo, famílias, que tipo de família vocês pegam, essas famílias mais elevadas, né? Mas, olha, eu vou para o Marajó com esse programa, eu vou para cada lugar, aldeia indígena, nós estamos levando, tive agora em Paranhos, né? Todo mundo, a família é algo muito da natureza humana, todo mundo está aberto para isso e, de fato, deseja constituir bem, né, a sua família, se relacionar bem na família. Então, eu vejo que só temos boas notícias. Vocês podem entrar no site, podem ver, mas é muito interessante. Depois as cartinhas que escrevem, né? Vamos sentar na mesa, vamos fazer um piquenique juntos, cada coisa assim, tão inédita, né, que as famílias vão descobrindo para se dar bem, né? Então, de fato, nós estamos muito animados. Tem uma pessoa que começou já a fazer uma tese de doutorado sobre famílias fortes, né? De tão animado que é, assim, os nossos retornos. É de chorar, muitas vezes, os depoimentos. Tem outras duas campanhas, a campanha Reconect e a Refeições em Família, que mostram a preocupação da secretaria com a conexão real entre os membros da família. Na sua opinião, o impacto da internet, vamos dizer, nos últimos 10 anos, internet, redes sociais, smartphone, pornografia também, facilitou bastante o acesso à pornografia. Esse impacto que temos sofrido, ainda hoje sofremos, na sua opinião, ele é maior e mais negativo do que o impacto que a televisão teve no século passado? Ah, muito maior. Muito maior. Porque, olha, em primeiro lugar, a televisão não assistia em família, normalmente, né? Não eram todas as famílias que tinham condição de botar televisões nos quartos, né? Hoje, a criança está ali com um celular, com um pedófilo lá atrás dela, né? E outro dia uma pessoa me falava, engraçado, falava, olha, eu estou tão tranquila porque meu filho está em casa, ele está livre das drogas. Eu falei, vá. Então, e daí o celular dele está no quarto dele, à noite, né? Um guri de 11 anos, falei, bom, seu inimigo está dentro de casa, né? É que os pais também não percebem o grau, né, de gravidade que há no conteúdo hoje, né? Das tecnologias. Então, o celular, todo mundo tem, né? Os pais também, o coleguinha tem, então vou dar também, e as crianças estão ali, e tem, né? De fato, nós temos muita, até trabalho infantil, Bruno, até trabalho infantil em jogos eletrônicos a gente encontra. Agora, a pedofilia, os nudes vendidos dos adolescentes, né? A automutilação, assim, né? Os convites são muito mais fortes do que uma TV, os apelos que podia fazer uma TV, né? E ainda que tinha a classificação ali, né? Ainda que tinha, se podia tomar uma medida. Então, é muito preciso essa campanha do Reconect, e cada pai que assiste, e cada sessão que nós temos, e cada ciclo que a gente compra em municípios, estados, etc., os pais ficam assim, eu não sabia. E ao mesmo tempo, coisa engraçada que eu queria falar, e falo também para as famílias, né? Às vezes a gente pensa, quem que está adito, né? São as crianças, né? São os mais velhos, né? Essa geração do meio que ficou tomada pela tecnologia. Então, às vezes uma criança pergunta uma coisa, o pai está ali, ele responde assim. Também os pais estão... Não, eles são os mais adictos. Quando a gente faz a pesquisa,
né? E não são capazes de largar um WhatsApp para ouvir um filho. E, nesse sentido, os comportamentos de risco poderiam ser muito mais, né, acompanhados, as drogas, a depressão, o suicídio, porque se os pais se voltassem, né, para os filhos e tivessem esse mundo real mais presente. Então, eu acho que, de fato, é muito mais perigoso. E isso nós estamos falando de uma tecnologia normal. Nós temos acesso, infelizmente, à Deep Web. Se vocês vissem a Deep Web assim, e o que se propõe, né, de fato, é anti-humano. É anti-humano. E esse perigo está na mão, né, de crianças que estão sendo formadas e os pais precisam se conscientizar. Agora, eles têm que sair da sua própria adição. E nós, graças a Deus, estamos conseguindo isso até através das refeições em família. As refeições em família estão dando muito certo. Né? Tem famílias que começaram a comer 3 vezes por semana juntos, 3 vezes por semana. Né? Tem outros que começaram a botar mesa. Né? E nós estamos tendo um retorno interessante também, né? Porque ali eu morei nos Estados Unidos, lá tinha campanhas que eram Be Nice, Leave Your Device. Né? Então, tinha uma cestinha, né, junto da mesa. Quando chegava na mesa, tinha que deixar o celular lá, não podia pegar o celular, né? E aquilo fazia com que os pais soubessem o que tinha acontecido no dia. Teve muitas famílias que tiraram filhos de droga por essas campanhas do Be Nice, Leave Your Device, né? Então, é isso que nós estamos conseguindo aqui no Brasil. O brasileiro é mais dado a refeição em família, né? Mas, de fato, não estava sendo muito promovida. E é muito bonito o retorno que a gente está tendo também. É muito feliz para as famílias, né? E para os pais também se voltarem, terem um tempo de qualidade com os seus filhos. Né? Você fez menção à Deep Web. Tem gente que não conhece essa expressão. Isso é uma parte da internet não uma acessível. Uma parte da internet que não é... pelas buscas, é isso? Que não é aberta, mas que... é possível entrar. Nós temos que entrar por denúncias, né? E ali tem até venda de pedofilia de bebês, né? E vídeos. É uma coisa muito triste mesmo, assim, anti-humana, e até com bebês que eu penso assim, isso já chegou a de fato, uma atrocidade, né? Então, e essa instigação, as crianças hoje, elas são quase que hackers, pequenininhos, né? Porque se aprende muito, eles nasceram com essa tecnologia na mão, então eles são muito mais rápidos e é muito mais fácil acessar, né? E infelizmente, a venda de nudes de crianças, elas mesmas tiram as fotografias, elas mesmas vendem, né? E elas mesmas, e depois já está o filho lá sendo vendido, e elas não têm a malícia, né? Desculpa trazer esses dados, né? E os pais estão, não imaginam, isso que nós temos visto com a Reconnect, eles não imaginam que possa existir uma deep web, que possa existir, bom, até ensinar a abortar, né? Hoje até mais abertamente, ou outras maneiras, né, de abortar, etc. Tudo tu encontra, tudo, né? E eu falar também, amigos que nós perdemos com suicídio, ali está, filhos, né, de amigos. Né? Eu tive um amigo, eu já contei em outros programas, um amigo que eu fiz a campanha Acolha a Vida em nome dele, até professor, colega nosso, que estava dando aula, e uma pessoa do Canadá ligou e falou, olha, teu filho está se suicidando, nós estamos assistindo. Ele era filho único, né? Está se suicidando no banheiro com gás e eu fiquei com pena do senhor, né? E avisou. Daí ele correu e ele estava morto, o menino, né? E todo mundo assistindo como um ato de coragem. E essa moça do Canadá teve pena do pai, uma adolescente, né? E os pais não imaginam isso, né? Outro dia em Brasília aconteceu a mesma coisa. Uma pessoa que se enforcou pela geladeira, né? Todos os passos pela internet, né? Acompanhada. E, então, isso eu falo coisa pouca, Bruno, que eu tenho vergonha de falar outras coisas, né? Às vezes eu falo, Damaris, eu não quero ver, eu não consigo dormir depois, né? Então, é uma conscientização que não é uma brincadeirinha, né? Agora, a gente começa com essas refeições em família, se a gente começa a prestigiar mais as relações humanas, de verdade, o mundo real é tão rico, meu Deus, por que que a gente se meteu dentro de um celular, na ditadura do WhatsApp, na ditadura
que tira até a sanidade mental. Nós estamos tratando esse problema como um problema de saúde mental também, não é? Agora, é preciso conscientizar, porque é mais fácil a gente viver no mundo virtual, é mais fácil a gente ficar lá distraído, né? Eu vejo, eu entro no avião, já a mãe já dá o iPad para o filho, né? Já, ela já está ali, né? Em conversa. Deixa o menino quieto, né? Ah, deixa o menino quieto, mas que mundo? O que eu estou fazendo, né? Para o futuro dessa criança? E mesmo assim, a relação humana, eu penso, desde que estou na secretaria, sempre, porque eu tive uma família que de fato é um tesouro, né? Mas eu penso assim, o que nós estamos perdendo nesse mundo, né, de relações humanas? Porque a gente vive num mundo fictício e agora metaverso é o que... Entende? A gente vai... É isso que nós queremos trazer. E a felicidade humana de viver nesse mundo real. Agora, é preciso despertar. O mesmo jeito que eu acho que o Brasil Paralelo desperta, e eu acho isso demais, né? Milhares de pessoas que estão aí falando... Ah, acho que o mal vai ganhar do bem, assim, não sei, né? Tem tanta coisa boa, tem tanta gente boa que precisa ser despertada, eu acho que as nossas campanhas despertam para esse mundo maravilhoso, real. E a gente teve até um dia de detox digital, né? Que daí foi o dia do detox, foi, ninguém podia pegar o celular o dia inteiro, assim, e as famílias foram fazer piquenique, não sei o quê. A gente tem que descobrir, e não acho que é ruim a tecnologia, tá? Não acho. Eu acho que tem que ter um uso moderado, inteligente, racional e relacional. E é isso que nós queremos, né? Mas é preciso que conheça, e também a Deep Web, não aconselho entrar, mas que saiba os perigos que podem entrar dentro de um lar. Bom, a pandemia nos trouxe muitas perdas. Você, inclusive, sofreu uma perda terrível. Né? Para além das perdas, houve muito impacto nas famílias pela quarentena. As famílias foram, digamos, aspas, obrigadas a conviver 24 horas praticamente dentro de casa durante um bom período de tempo. É claro que há pontos negativos e positivos disso, né? Para você, o saldo foi mais positivo dessa convivência forçada, em Olha, geral, né? Eu penso que o ser humano gosta de dar notícia do negativo e falar do negativo. Mas acho que em todas as audiências que eu fui, eu sempre trouxe as coisas positivas, né? Porque, de fato, eu acho que a pandemia, ela primeiro colocou a família junto, né? Não acho que é positiva a pandemia, eu perdi minha mãe na pandemia. Aí nem estou louvando de jeito nenhum, mas eu tentei ver e pude ver pelo que me chegou, né? Então, por um lado, nós vemos que as famílias, muitas famílias se redescobriram. Então, nós recebíamos cartas assim, olha, eu não sabia que a minha esposa era tão legal, né? Eu não sabia, nossa, eu nunca tinha celebrado um aniversário com meu filho, né? Assim, então, nossa, eu nunca tinha assistido um filme com meu filho. Olha, onde a gente estava, né? Então, houve famílias que realmente se descobriram e que viram a importância do fortalecimento de vínculos para a resiliência, né? Resiliência na hora da morte, resiliência na hora do revés econômico, etc. e tal. Por outro lado, né, eu acho que foi muito interessante para essa vertente nossa do equilíbrio trabalho-família, a corresponsabilidade no lar. Né? Ontem mesmo eu ouvi um marido que falava, pai, eu não sabia que era tão difícil, antes da pandemia eu não sabia que era tão difícil, você é uma esposa, coitada, olha aquela... Então, e houve uma divisão de tarefas. Eu tenho lutado muito por um artigo da Constituição, que é o 126.5, que fala que homem e mulher são iguais em direitos e deveres no lar, né? E que é uma coisa que a gente ainda não vive, né? Muitas vezes essa realidade. Então, ali houve uma corresponsabilização pelas tarefas, pela educação, pelo provimento. E outra coisa que saiu disso muito interessante, que nós estamos agora trabalhando nesse mês para empregabilidade feminina e corresponsabilidade no lar, o home office como uma realidade, né? Para as mulheres, por exemplo, para compartilhar também que o marido ajude a mulher no seu home office cuidando dos filhos. Então, houve possibilidades de trabalho para ambos, né? De uma forma que pudesse se voltar para a família. Isso está se institucionalizando, né? Por exemplo, o home office, né? Então, isso é uma coisa interessante também. E a solidariedade que nasceu da pandemia, né? Porque houve uma maior preocupação com a solidariedade intergeracional, né, que de acompanhar um avô, uma avó, os mais velhos, isolados, etc., não é? E uma solidariedade que saiu da família para fora pelas necessidades da sociedade. Nós que não temos, meu ministério tem zero dinheiro, né, minha secretaria zero dinheiro praticamente,
Não, mas nós contamos muito com a sociedade civil, as famílias que, passando necessidade, pensaram em outras famílias, né? Então, eu vejo que o ser humano, ele estava dentro de um individualismo total antes da pandemia, de certa forma. E ele foi arrancado por uma solidariedade, de certa forma também, a começar do lar para fora. Então, eu prefiro ficar com um saldo positivo do que olhar só as mortes, do que olhar... houve violência doméstica? Houve, né? Mas será que foi só isso? Será que... Não, acho que o ser humano se tornou mais humano. E ontem uma pessoa me falava, acho que a gente vai precisar de uma guerra para voltar a ser humano, porque a gente já está perdendo a humanidade de novo, né? Então, não, né? Eu acho que isso instigou o ser humano a um olhar para o outro, né? A partir da família. Eu gostaria de ficar com essa... E tenho olhado para essa coisa positiva. Agora, não é porque eu quero ser, né, a Poliana do ano, mas porque, de fato... Para a Secretaria da Família, chegou muita coisa boa. Bom, em 2018, você foi representante da União dos Juristas Católicos de São Paulo na tribuna da Audiência Pública no Supremo, que discutia o aborto até a 12ª semana. E você começou dizendo que não estava lá para defender a vida de uma perspectiva religiosa. Te pergunto, teria algum problema em defender a vida dessa perspectiva ou seria apenas uma má estratégia? Não, olha, eu acho que eu sou muito pelo pluralismo e pela liberdade. Cada um defende da plataforma que queira, né? Então, eu acho que evidentemente que a plataforma religiosa tem uma defesa, vamos dizer, teológica da vida até, né? Agora, eu, dentro da minha condição de jurista, né, dentro da Universidade Democrática de Direito, né, e ao mesmo tempo numa sociedade plural, e sendo professora de filosofia, aliás, como professora, eu também nunca trouxe uma vertente religiosa para o que eu tinha que explicar cientificamente. Até porque, senão, eu obrigo as pessoas a terem que entender como crentes, né, o que eu quero explicar, e não como racionais e relacionais. Então, nesse sentido, dentro de um Supremo Tribunal Federal, eu quis falar de acordo com a minha postura de jurista e de professora de filosofia do direito, advogada e assim por diante, mas no sentido de que eu não sustento, um ser humano não precisa crer para defender a vida, porque nós compartilhamos uma natureza e isso é algo natural do ser humano, defender sua própria vida e defender a vida dos demais. Né? Então, era nesse sentido, e a própria mãe, né, que é antropologicamente a que primeiro defenderia. Então, por isso que eu quis trazer esse tema de uma forma, vamos dizer, científica, para dizer, olha, eu não preciso ser crente para defender isso, ainda que eu penso que outras vertentes vão defender sob o seu enfoque, e todos têm voz, todos deveriam ter voz no Estado Democrático de Direito. Queria entrar no tema polêmico da abstinência sexual contra a gravidez precoce. A gente está no coração do tema direito e moral, né? A questão é como tratar esse tema que pode ser interpretado como moralista do ponto de vista da moral laica. Uhum. Então, aí teria que, mais do que a moral laica, nós temos que entrar, por isso que eu falo também na parte científica em relação ao aborto. É preciso das razões científicas, né? Ontológicas. Não, não é o que está acontecendo, é o que é, né? Então, nesse sentido, eu penso abstinência, por quê? Né? Porque eu tenho que entender o que é uma relação sexual, eu tenho que entender qual é o impacto da relação sexual sobre um adolescente, né? O que vai levar isso de desfoque no estudo. Eu tenho que dar razões científicas, eu não posso só dizer, ah, está acontecendo, então eu vou dar pílula. Né? Então está acontecendo, não. Não posso ser pragmático, né, e buscar um resultado se eu quero fazer uma boa política pública que chegue à raiz do problema. Né? Então, eu tenho que explicar. E nesse sentido, eu não vou impor abstinência. Nosso, é interessante, se tu ver a nossa campanha, por exemplo, a gente não fala abstinência sexual, a gente fala aprenda, né, aprenda o que é. Pais, vejam o que é uma relação sexual com 10, 11, 12 anos, 14, né? Adolescentes, entendam qual é o impacto.
né, sobre a ti, o que que tu quer com a vida, qual que é o seu projeto, qual que é, né, conversa com a sua família, assim por diante. Então, o que eu entendo é que não é a moral, é o que as coisas são, né? Eu tenho que encarar, para fazer uma boa política, o que é aquela realidade, né? Não é porque está acontecendo que eu tenho que solucionar pragmaticamente e ter mais problema depois. E tem muito mais problema, porque esses jovens se suicidam, porque esses jovens nunca são felizes, nunca formam uma boa família, saem dos estudos, há uma evasão escolar tremenda por causa de hipersexualização, porque não tem foco no estudo, né? E assim por diante. Então, nossa campanha ela vai pela raiz, né? E não dizendo não faça sexo, pense, né? Eu vou dar toda a informação para tu decidir com liberdade. Né? É nesse sentido que a gente trabalha, né? Dá uma boa formação para poder chegar à raiz, né, de um problema que, eu falo uma coisa, Bruno, não é um problema de ter mais um bebê e depois um problema econômico, porque isso é sempre um ciclo de pobreza, né? Ou é um problema do Estado, sei lá, que os homens querem fazer sexo, então, não, é um problema de alto grau de sofrimento humano. Sabia? Então, eu penso, olha, a expectativa que o ser humano tem para o amor, para uma relação sexual, a gente analisou de tal forma que depois esses jovens, eles ficam desacreditados de uma família, do amor de verdade, de ser respeitados, porque eles não são. Né? Então, é preciso trazer tudo isso. Né? E, às vezes as pessoas falam, nossa, mas como que é sonhadora, né? Porque isso aí não vai demorar muito, né? Então, enquanto esse pessoal está engravidando, a gente tem que dar pílula. Eu falo, não, façam o que queiram para prevenir os seus problemas, mas nós não podemos deixar de enfrentar isso desde a raiz, porque há muito sofrimento humano atrás disso. Eu vou dar um exemplo triste até, né? Quando eu comecei, eu já falei isso em outro programa também, mas logo que eu comecei a secretaria, veio um deputado lá com um laboratório e falou assim, olha, nós temos solução para os pais aqui, né? Nós temos um adesivo que a gente põe na guria de 14 até 17, ela não engravida, né? Então, tá tudo bem. Assim, os pais vão ficar bem tranquilos. Ah, nossa, eles vão ficar super felizes, porque a menina vai estar na cama e não vai estar estudando, porque ela vai passar na mão de um monte de gente que ela não vai engravidar. E com 17 anos, essa moça está desfeita. Tu quer isso, professor? Tu quer isso para sua filha, né? Tu quer, ou seja... É isso que nós vamos. Isso é a proposta de uma empresa. De uma empresa, para um laboratório. Porque são contratos milionários. Né? Eu estava no começo de governo, coitado, teve uma aula de antropologia que eu dei para ele. Eu falei, jamais, não é isso que eu quero para um jovem. Né? Assim, e por quê? Porque há muito sofrimento. Né? Uma criança de 14 anos coisificada, reificada. Olha, é muito triste a trajetória, né? E nós acompanhamos essas frustrações afetivas também, de alguma forma, através da Secretaria da Criança e do Adolescente, da Secretaria da Juventude. Então, eu penso que pode ser mais difícil, mas nós estamos indo à raiz do problema. Nós não vamos viver, e eu não quero isso para a nossa nação, viver de apagar incêndio com dinheiro público, né? Com políticas negativas, que é prevenir, porque, né? Tratando o ser humano como gado, né? E nunca erradicando aqueles problemas. E mais do que dinheiro público, que imagine quanto se gasta com anticoncepcional, com se eu quisesse botar esse adesivo, se eu quisesse, né? Um monte de dinheiro. Para quê? Para quê? Para um ser humano ter uma relação fugaz? Eu falo, eu estou aqui para fortalecer vínculos. Que vínculo eu fortaleço com esse? Né? Agora, se eu preparo uma pessoa para o sexo, se eu preparo essa pessoa para um casamento, a gente tem formado novas famílias, né? Aí eu estou fortalecendo vínculos que possam ser, de fato, estáveis, perenes, né, e construam a sociedade. Né? Você disse que no tema do aborto, você gostaria de ouvir também os homens. Sim, como? Você acha que os homens são mais sensíveis à vida neste caso? Olha, sabe que é surpreendente uma coisa, né? É que, aliás, quando eu falei isso no Globo, veio um Polícia Federal, né? Até marcou uma audiência comigo, veio lá do Rio de Janeiro para falar comigo, falou assim, eu vi a senhora porque a senhora ouve os homens, né? Eu falei assim, eu ouço os homens, assim, porque no aborto, porque eu tenho vários amigos, mas de verdade, vários, né, que as namoradas abortaram, né, e eles sofreram muito, eu não fui consultado, o filho era meu, né, meu filho está na lata do lixo, teve um que mudou a vida dele completamente, teve um quase enlouqueceu, ele tinha 50 anos, já que falava,
Eu não posso lembrar que meu filho foi para o lixo, entende? E às vezes a gente fala, não, os homens que querem um aborto, muitas vezes não é bem assim, né? E é preciso, por isso que eu falo, acabei de fazer um vídeo lá para a Colômbia por causa dessa gravidez que pode ser interrompida até os 6 meses, um bebê prematuro, né? É o próximo tópico que seria esse. Eu falo. Mas então, eu acabei de fazer um vídeo e eu falei assim, olha... Isso fala que é um direito ao corpo da mulher. Eu falo assim, mas ela não concebeu sozinha. Aquilo não é só dela. Aquilo não é o corpo dela, né? Então, por isso eu acho muito importante. E de verdade, quando tu conscientiza um homem sobre a paternidade dele, né, é interessante ver também como há um desejo, né? Poxa, meu filho também, né? Agora... do jeito que a gente trabalha as relações humanas, evidentemente, né? A cultura do descarte mesmo. Mas eu acho muito interessante, e ouvi os homens também em relação aos direitos da mulher agora nesse mês de março, eu tenho trabalhado muito as palestras que eu tenho convidado homens, né? Assim, para falar também, falar, olha, como tu vê essa complementariedade entre homem e mulher? Porque senão a gente vive em política pública opositiva, né? E não, né? E principalmente em relação à mulher e o homem, né? Vamos dizer, um relacionamento, acho que os dois têm que ser ouvidos. E ao mesmo tempo, eu acho muito importante que no aborto haja, não deve haver aborto, mas deveria o homem também sempre estar junto com a mulher, né? Porque ele também é responsável, né? Por aquele novo ser. Não, mas é nesse sentido que eu acho que a gente deve e compor esse diálogo, viu, Bruno? Porque eu acho que nós também instigamos a política opositiva e não compositiva. E também, é evidente, eu acho que uma sociedade hipersexualizada, o homem se transforma num animal. Né? Mas como que a gente vai voltar atrás e tentar que os dois sejam racionais, que os dois sejam relacionais? Né? Que é essa a nossa proposta também, através desse diálogo entre homem e mulher, né? Bom, como você mencionou, há poucas semanas, o Supremo Tribunal Federal da Colômbia legalizou o aborto até a 24ª semana. Parece que é o 6º país na América Latina a legalizar. A Argentina, pelo seu legislativo, já o fez também em 2021. Enfim, na Europa, eu vi um dado que 9 entre 10 mulheres na Europa vivem sob legislação permissiva do aborto. Um argumento que se utiliza, geralmente, é que, bom, a Europa é o berço dos direitos civis e, portanto, essa legalização do aborto seria uma evolução dos direitos civis. Como é que você contrapõe esse argumento? Bom, primeiro lugar, assim, que o direito civil, o direito civil, ele vem do direito humano. Eu posso estabelecer direitos civis, né, à medida em que eu reconheço e não atribuo os direitos constitutivos do ser humano. E a vida é um primeiro direito humano, é o primeiro. Isso é o que tu falaste. Se eu não tiver o primeiro direito, não posso ter mais nenhum. Se eu banalizo o primeiro direito, que é o de viver, né, eu banalizei todos, eu relativizei todos. Né? Então, para mim, isso aí, o berço dos direitos civis, não, primeiro tem que ver os direitos humanos. E o berço dos direitos humanos, hoje, são as declarações, né? Porque a partir de um direito humano, eu posso decidir os demais direitos dentro de uma democracia. Né? Então, para mim, é muito pelo contrário, é voltar para trás, né, na proteção dos direitos humanos, porque a vida, nesse sentido, seria o primeiro direito humano, não é? Ao mesmo tempo, o que tem atrás disso? Né? Fala assim, por que a América Latina está indo para... Primeiro, não são decisões democráticas, né? A decisão da Colômbia não foi democrática, como é que se muda? Uma corte constitucional muda um direito, um código penal, sem representatividade nenhuma, sem nenhum poder junto, né? E estabelece... Eu estava lá em Bogotá, há um mês atrás. Estava a decisão da corte para ser tomada. Eu estava aqui falando com o Brasil o que a gente ia fazer, etc. Né? E ali estava 4-4, porque um dos juízes tinha se dado por impedido. Né? Sabe como eles iam fazer a decisão? Por dado. Sorteio? Falei, olha, um bando de gente inocente está
aqui na mão de um... O que, que a gente banalizou? O que, que é isso? Foi uma decisão democrática? Não. A decisão da Argentina foi democrática? Não. Então, não são decisões democráticas. Agora, quem impõe essa decisão? A Argentina foi pelo legislativo. Então, mas não, foi porque... Porque compraram, né? Então, e nós sabemos isso, né? E nós sabemos, infelizmente é assim, né? E não representaram o povo, porque houve assim, podem fazer muito barulho os abortistas, mas não é a maioria. A América Latina é pró-vida, né? Então, o que que acontece? Tem dinheiro atrás. Por que a indústria do aborto, ela tem a indústria do sexo atrás, o mercado do sexo, que tem o narcotráfico atrás, que tem... Tem muito dinheiro em jogo. E quando a mulher é usada como fisgar, né, vamos ver, isca, né, ela também não percebe tudo isso. O que, que tem atrás, né, da indústria do aborto, do querer essa liberdade, do querer esse direito humano? Né, e depois eu também não quero mais uma vida, porque isso vai me supor economicamente alguma coisa. É um utilitarismo feroz, assassino que está atrás. Mas esses dados ninguém fala. E a gente sabe que é assim, que a política muitas vezes é corrupta, né? E que não existe nenhum direito nobre discutido e nem nenhuma liberdade verdadeira discutida, né? A primeira liberdade seria de viver, né? De poder viver, né? E não que decidam sobre a minha vida e me ponham no lixo, não é? Então, é nesse sentido que é uma discussão. Às vezes quando me falam, nossa, mas como tu não é contra o aborto, né? Me explica, por que que tu é contra o aborto? Me explica porque eu falo, não, não vamos inverter as papéis. Pelo amor de Deus, me explica por que uma mãe é capaz de cortar uma cabeça de um filho dentro... Tu que tem que me explicar, porque é surreal que tu acredite que isso é um direito humano. A Declaração Universal dos Direitos Humanos nasceu de um holocausto. Será que ali eles pensavam num direito ao aborto, né? Depois de um holocausto? Né? De jeito nenhum. E eu vejo, outro dia, eu estou trabalhando muito com a Europa do Leste, eles falaram, o valor de uma vida para nós, de um cidadão, ela é tremenda. Então, um cidadão vale muito mais do que qualquer coisa econômica, situação econômica do país. O cidadão, né? A pessoa, né? Hoje eu vejo a Hungria lutando, porque querem, a Finlândia, eu estive lá, né, agora com a embaixada da Finlândia, eles estão toda roupinha, né? Pra quem tiver um filho ganha todo o enxoval do Estado, né? Porque eles veem aquilo como uma riqueza para a sua nação, não é? Então, eu não acredito, para mim, mil razões sem razão, não tem razão para ficar, e não há uma discussão racional para defender o aborto, né? E para defender isso como um direito humano. Por isso nós temos, tu sabes disso, né? Nós trouxemos um documento, nós assinamos com os Estados Unidos no dia 22 de outubro de 2020, né? Que é o Geneva Consensus Declaration, Declaração Consensual de Genebra. Temos 36 países hoje, o Brasil é o líder dessa declaração. Nessa declaração nós falamos, não existe um direito internacional ao aborto, porque isso não foi previsto, isso em nenhuma declaração e nenhuma. Agora nós não podemos impor goela abaixo para os países, porque tem muito dinheiro atrás desse desejo. Não existe nenhuma liberdade humana, nenhuma preocupação para o ser humano. É uma preocupação por si mesmo e para o seu prazer, para o seu, né, e para eu não ter outros problemas e continuar toda essa indústria do sexo, da violência, tudo que tem narcotráfico, tudo junto. E é verdade, e olha, posso estar chamando a atenção, mas é assim, nós sabemos que tem muito utilitarismo atrás, não é? Essa declaração hoje é considerada o documento mais perfeito internacionalmente, né, em termos de defesa da vida da mulher, da saúde completa da mulher, do fortalecimento de vínculos familiares. É bem interessante, e outros países já estão se aproximando dessa declaração. Bom, eu queria ir um pouquinho mais a fundo nesse tema do aborto. Em 2020, o governo federal cedeu a pressões e modificou aquela portaria que regulamentava o aborto em caso de estupro. O ponto mais polêmico foi que a portaria anterior, revogada, ela permitia que se oferecesse à mãe gestante ver o filho no ultrassom. Houve gritaria, militância... brigou, pressionou, o governo voltou atrás. Ou seja, a militância
quer impedir que a mãe possa ver o filho no ultrassom. Indo um pouquinho mais além, a gente já vê imagens hoje em dia pela internet de mulheres em praça pública comemorando essas decisões de supremos e legislativos que permitem o aborto. Uma comemoração, assim, alegre, né? Você respondeu a pergunta que eu ia fazer, ou seja, não há debate racional com essas pessoas. Como acessar, então, essas pessoas, a não ser pela razão? Olha, primeiro, essas pessoas, é engraçado, né? Quando, ah, essas pessoas em praça pública, que estão, e quantas são? Olha, muitas vezes elas representam muito pouco, pouco, mas a mídia faz muito alarde. Eu tive na Polônia, me chamaram, até fui super criticada, porque falaram, ah, como ela viajou para a pandemia, ia ter o aborto do deficiente lá, né? Eu tenho uma sobrinha down, eu sei quanto valem essas vidas para nós mesmos, né? Quanto vale, como tira o melhor de nós também, nesse sentido. Ok, eu viajei e fui para lá. Daí falaram, nossa, imagina o que é tão... Daí parecia as coisas nas ruas, quando eu vi, olha, te juro, aquilo é um alarde, não era tanto, né? Não é, agora, se faz muito barulho, porque você tem muito dinheiro também para fazer barulho, né? Então, de fato, não é tão, vamos dizer, não é tanta gente que quer isso. Agora, é preciso conversar, né? É preciso, muitas vezes, não é, vamos dizer, totalitariamente que tu vai atingir um objetivo, mas conversando um a um. Conversando com as pessoas, explicando e às vezes perguntando algo empírico até. Tu é feliz depois do aborto? Né? Tu é? Quantas vezes eu vi uma pessoa começa a chorar porque aquilo está dentro dela. Na verdade, eu lembro uma repórter que estava conversando comigo, veio com tudo. Eu fiz uma entrevista sobre o aborto e eu comecei a falar, ela começou a chorar. Ela começou a chorar, né? Duas vezes isso me aconteceu em entrevista. Porque está ali no coração humano. Então, nós temos que ir ganhando e levando a boa notícia da vida para cada coração. Ao mesmo tempo, hoje, Bruno, eu trabalho com muitas associações pró-vida. Eu estive agora na Guadalupe, em São José dos Campos, por exemplo. Né? Eles formaram uma casa agora para receber a gestante, uma gravidez indesejada, inesperada, né? Porque no fundo, todo mundo quer o seu filho de alguma forma ou de outra, quando vê, quando... Né? E aquilo, elas têm um lugar para ter o bebê, elas têm um lugar para cuidar do bebê durante 2 anos, enxoval, etc., com recursos de muitas pessoas. Aqui o serve em São Paulo. Maravilhoso o trabalho. Quantas crianças, né, eles tiraram de fato, trouxeram a vida. E hoje que agradecem tanto. Eu, de verdade, eu tive muitos amigos que são frutos de estupro até, né? Em Harvard até. Então, e falavam, nossa, como eu agradeço meu pai, a minha mãe biológica, que eu não conheço. Mas eu estou aqui em Harvard. Né? Então, isso vai se vendo. Mas é preciso tratar um a um. Eu vejo dessa forma. Porque muitas vezes a gente não ajuda a gestante em crise, não é? E ao mesmo tempo toda essa mídia, essa indústria vai dando dinheiro, vai dando, né, outras motivações, até dinheiro para estar lá gritando, etc., para mostrar que todo mundo quer aquilo, mas não é verdade. E no caso do Ministério da Saúde, houve um recuo, né, porque de fato não era o essencial, mas se segurou o boletim, né? Então isso que é o mais importante. Porque quando chegam e falam, nossa, tem tantos abortos no Brasil, eu falo, como é que tu consegue essa estatística ser um crime? Então como é que tu está sabendo? Ou seja, se é um crime, a gente tem que perseguir como crime. E se é um estupro, eu tenho que saber onde está o estuprador para que ele não faça de novo. Então é isso, nós estamos perseguindo por um caminho que nos fizesse viável a defesa da vida, que é o real, eu, aliás, não gostaria que tivesse isso no Código Penal também, mas se é assim, então vamos tratá-lo como crime. É porque o modo que estava antes, bastava a gestante declarar que foi estuprada e olha, ponto final. Eu estava na faculdade de Direito, quando a gente sabia que um monte de gente ia para lá e falava, fui estuprada, tem um arranhão aqui, né? E tá, então tá bom, já pode abortar. E os médicos ajudavam, né? Isso, então, então vamos atrás para que outras pessoas não sejam estupradas, já que tu foi, né? Então, se não quer ajudar outras mulheres, então me diz quem é, e faz um BO, né? Porque eu não vou deixar o estuprador aí, né? Bom, coerente, né? Pelo menos, se é um crime, não pode ser tratado dessa forma, não é? Então, é o que nós estamos, vimos por bem, né? A gente acompanhou essa decisão para que pudesse manter a portaria.
né, no que é mais essencial da portaria. Agora, seria muito interessante que uma mãe visse o coração de um filhinho batendo, porque há muitas pessoas que voltam atrás, né? Porque é de fato, o ser humano é humano, né? Assim como fala Hannah Arendt, é simplesmente humano. A hora que tu vê um fruto teu ali, né, é mais, muito mais difícil. Agora, se tu fala que é uma coisa, né, aí fica difícil. Você é professora de filosofia. De filosofia, eu fiz filosofia e fiz direito, né? Mas daí eu fiz meu doutorado e mestrado em filosofia do direito. Mas o que é filosofia? O que é filosofia? A filosofia é a coisa mais linda. É o estudo mais profundo que pode fazer um ser humano. A filosofia, ela deseja chegar ao mais profundo do ser. Ela estuda o ser, o que é o ser, né? O que é ser pessoa, o que é ser mulher, o que é ser homem, o que é ser, né? E vai ao mais profundo do ser, a sua causa, as suas reações, ao seu modo de ser. Por exemplo, se eu estudo o ser humano, eu vou pensar o que é o ser humano, o que é a alma, o que é o corpo, o que é a liberdade, o que é a emoção, o que é... Então, a filosofia, ela vai descer ao mais profundo, né, do que é o ser. Por isso ela busca a verdade. O que é isso? Né? Então, o que é? É o cachorro? É gato? Não, não é. É o cachorro. Então, deixa eu estudar o cachorro como ele é. E é isso que hoje, na época da pós-verdade, a verdade é subjetiva. E é por isso que nós estamos tão confusos. Não, é o aborto. Não é? O que é o aborto? Ah, tirar uma... Mas o que é aquilo? Eu lembro numa decisão do Supremo Tribunal, no anencéfalo, não, na células-tronco, que um dos magistrados, né, ele falou, um dos ministros falou, eu não sei se isso é vida ou não, mas está cheio de embriões aí. Então vamos usar para pesquisa. Eu não posso tomar uma decisão, eu não sei se é vida ou não. Se é uma vida, ele tem uma dignidade, né? Então é nesse sentido que nós temos que descer para tomar decisões, né, a verdade. O que são as coisas? Eu não posso dizer, essa pessoa está mais ou menos grávida, ou essa pessoa é mais ou menos inocente, eu não sei se ela é inocente, mas eu vou tomar a decisão de que ela é culpada, né? Então, eu tenho que buscar a verdade. E a filosofia é o que mais te orienta para estar aberto às coisas como elas são. E isso é uma libertação para o ser humano, porque daí ela tem certeza, nós podemos ter certeza das nossas decisões, porque a gente se abriu à verdade. Por isso que a filosofia, para mim, é uma luz para tudo. E acho que todo mundo tinha que estudar um pouco de filosofia. Bom, tanto Platão quanto Aristóteles concordam que o começo da filosofia é o espanto, né? Uhum. Ah, é. Qual que é a questão fundamental que você ainda hoje estuda e mantém? Enfim, qual que é o seu espanto fundamental que ainda está com você hoje? Olha, dentro da vida filosófica, o meu tema, que eu acho que é maravilhoso, é a liberdade, né? É um espanto que me causa pensar que a gente é livre, né? E que a liberdade é a característica mais constitutiva do ser humano. É o maior dom que ele tem, e se não souber usar, o maior inimigo que ele tem também, entre aspas, né? No sentido de um mau uso da liberdade. Então, toda a minha questão de espanto é pensar que nós somos criados livres, né? E que a liberdade, na verdade, leva ao amor, né? Eu tenho toda uma questão, né, sobre a capacidade de amar do ser humano, né? Isso todo, até os vínculos familiares me fazem pensar nisso. A gente foi criado para amar, para amar. E para isso a gente precisava ser livre, porque ninguém te obriga a amar, né? Eu que tenho que me decidir. Então, toda essa questão é a que mais me espanta, assim, a nossa liberdade e a nossa capacidade de amar a partir dessa liberdade de se decidir pelo outro, etc. Agora, quem se abre à verdade, para mim esse é o meu tema, a liberdade e o amor, principalmente o amor, eu diria, né? E o amor altamente e filosoficamente embasado. Até eu poderia te dizer que eu acho que hoje, na sociedade, nós enfrentamos uma crise de amor. De amor. Que, né, sentido? De amor, porque a gente desaprendeu a amar. Porque a gente ficou auto-interessado, porque a gente ficou egoísta, porque nós nos fechamos no nosso mundo. Pode ser pela tecnologia, pode ser pelo medo do outro, pelo medo de amar, pelo medo de não ser correspondido e assim por diante, né? E a gente também dissociou o sexo do amor, entende? Então a gente desaprendeu a amar. E acho que é preciso, tá, através desse fortalecimento de vínculos, a gente traz essa questão do amor humano, não é o amor pai, filho, avó, seja lá o que for, esposa, esposo, não,
Mas eu penso que cada pessoa que se abre um pouco à verdade, sai do seu, né, do seu mundinho, ela vai se espantar com alguma coisa, né? Seja que eu falo a natureza para mim, é uma música. E eu acho que, nesse sentido, a filosofia, todo mundo tem um filosofinho, ali dentro. Né? Agora, a gente tem que ter uma abertura para, né, para olhar as coisas, para meditar sobre as coisas. Hoje, o nosso tempo também, ele não deixa refletir. A gente logo já está, né, acabou de ouvir uma coisa legal, depois já está lá no celular vendo o WhatsApp, já acabou, né? Então, essa reflexão, se a gente sabe, tudo espanta. Para mim, tudo espanta, um pôr do sol, tudo espanta, né? Porque para mim tudo é amor, tudo é pensar, eu também tenho um amor a Deus muito grande, pensar em Deus, pensar o que eu posso fazer pelo outro, pelo bem comum. Então, é preciso essa abertura, né? Eu acho que a gente está um pouquinho, vamos dizer, despreparado hoje para isso, para essa abertura, entende? Para as coisas como elas são. Eu estou lendo um livro que chama Arte de Viver, do Dietrich von Hildebrand, que é um filósofo alemão. Ele fala isso, como a gente perdeu o contato com as coisas como elas são e como a gente perde da vida por isso, né? Porque a gente não entende as coisas que estão acontecendo, que não há essa abertura, tudo é muito rápido, tudo, e também não há essa disponibilidade para entender. Então, eu acho que esse espanto que tu traz, até para a filosofia estética, ele é super importante, essa capacidade de contemplar as coisas e olhar o que, que elas têm para me dizer, não é o que eu vou dizer, elas que vão me dizer, né? E é maravilhoso tudo isso, né? Mas precisa estar preparado, disponível, né, ter um tempo para isso, de reflexão, e querer a verdade. E querer a verdade, porque muitas vezes as pessoas têm medo da verdade. E atrás de tudo isso sempre tem o amor. Se abriu ao amor também, ao amor ao outro como ele é, não como eu gostaria que ele fosse, né, que é uma questão humana também hoje. A gente quer que as pessoas sejam como a gente gostaria. A gente não quer nem entender elas como elas são. Né? E daí não compreende. Não. Então, eu acho que é uma maneira de viver muito legal, assim. Quando a gente tem essa abertura à verdade, especialmente ao amor, né? Que para mim é a questão que mais me espanta. Né? Que sentido a gente pode falar ainda hoje em direito natural? Uma expressão que parece fora de moda. Ah, não, está bem na moda. Não, assim, até porque está havendo um resgate. Sim. Né? Porque se não houver um direito, uma base de direito natural do que é do ser humano por ser humano, nós não conseguimos nenhuma democracia. Eu te explico isso, né? Por quê? Porque há direitos constitutivos do ser humano, que não precisa explicar muito. O meu autor, que eu me especializei em Harvard, né, que é o Lon Fuller, ele fala, the way things are, not the second year. Não precisa discutir muito para dizer, né, que eu tenho que respeitar a vida do outro, por exemplo, matar ou roubar. Né? Por quê? Porque há uma compreensão daquilo. Por isso pode haver uma Declaração Universal dos Direitos Humanos, por isso pode haver um direito internacional, senão não haveria um direito internacional. Há coisas que nós concordamos, né? E numa democracia, se eu não concordar no que é basilar, né, o que não está em pauta democraticamente, por exemplo, a vida não vai estar em pauta, a verdade não vai estar em pauta, ou seja, vamos institucionalizar a mentira, vamos institucionalizar a corrupção, não pode. Por que eu tenho uma reação assim? Porque eu vejo que aquilo é errado, né? Não posso ter uma sociedade onde todo mundo mente, então pelo menos tem que fingir que não mente, mas tudo bem, né? Então tem que haver uma base do que nós vemos como simplesmente humanos, como a Hannah Arendt fala, né? Para que eu possa discutir o que é opinável, né? Se eu quero a ponte, se eu quero a estrada, se eu acho que isso, né? Agora eu não posso discutir o que é constitutivo do ser humano, e é isso que o direito natural traz. Por que o direito natural, entre aspas, saiu de moda? Porque se confundiu com uma pauta moral religiosa, né? E não é uma pauta moral religiosa. É também porque Deus tem uma lei, né? Porque Deus tem um mandamento, né? Mas o direito natural, como também te falei em relação ao aborto, eu posso tratar como uma pauta científica, porque eu compartilho uma natureza contigo, então eu posso entender do que é natural para ti, do que é natural para mim, mas é também do que é individual para mim, né, da minha maneira de ser, que cada ser humano ele compartilha uma natureza, mas ele tem a sua individualidade, né? Então, e as sociedades têm a sua individualidade e as suas culturas, né? Mas por que eu posso entender, por exemplo, que na cultura indígena
né? Que é a cultura indígena, né? É diferente da nossa. Mas por que está errado enterrar uma criança porque ela é deficiente auditiva? Eu consigo entender isso, né? Porque a criança, ela tem um direito à vida. Não é porque ela é surda que ela tem que ser enterrada viva, entende? Então é nesse sentido que o direito natural, ele pode convencer fora de uma moral religiosa, ainda que toda moral religiosa, ela vai sustentar o direito natural, né? Se é uma verdadeira moral religiosa. Mas muitas vezes eu falo, ah, sua pauta é de valores cristãos? Eu falo, não, é de valores humanos, porque o valor cristão, ele veio depois do valor humano. O valor humano estava com a criação do mundo, vamos dizer, veio comigo, é o meu pedigree, né? Tá? E depois o cristianismo consolidou esses valores, entende? Não é, Bruno? Mas é nesse sentido que eu acho que o direito natural ele está sempre em moda. Ele, entre aspas, foi tirado da moda por um utilitarismo, por um libertarianismo, por outras correntes jurídicas, né, principalmente do positivismo, mas não há direito posto que possa dizer que, então, tá bom, a vida acabou, o direito à vida. Não há direito posto que possa falar isso, entende? Você já disse que, na sua opinião, as mulheres deveriam ocupar mais os espaços públicos e que elas têm optado, geralmente, por se igualar por baixo com os homens. Te pergunto, qual que é, na sua opinião, o potencial que as mulheres não têm exercido hoje? Olha, eu penso que a gente está ainda trabalhando esse tema, a igualdade, não gosto nem do tema, é muito igualdade de gênero, mas a igualdade mesmo, né, assim, entre os seres humanos, entre homem e mulher, com as suas capacidades, nós não vivemos ainda. Né? Então, nós temos galgado, né, reconhecimento, eu acho que, eu não penso que, ai, a mulher, ela tem que ser mais que o homem, eu acho que os dois têm que ter condições para dar tudo de si, né, onde tiverem, as mesmas condições. Né? E eu penso que, nesse sentido, as mulheres ainda não têm o seu espaço. Não têm o seu espaço na vida política, nós temos trabalhado muito isso, e eu vejo o benefício delas no Congresso Nacional, por exemplo. O que é a luz de uma mulher? O que é a complementariedade entre as visões de homem e mulher num Congresso Nacional? É maravilhoso, nós estamos perdendo essa riqueza, muitas vezes. Né? Mas eu penso que o grande estigma da mulher é a maternidade. E é uma pena, porque ela tem vocação para a maternidade também. Eu, é uma grande realização da mulher. Eu penso que toda mulher e todo homem pode ser insubstituível no lar, como são, e ao mesmo tempo fazerem toda a sua diferença social onde estiverem. Né? Porque nós podemos dar plataforma para os dois. Mas hoje ainda a mulher, ela sofre, né? Ela sofre por ter... não ter, vamos dizer, condições para a sua projeção profissional em tudo que ela poderia, né? Muitas vezes pela maternidade, porque está ali para ser contratada. Ah, tá, tu vai casar? Ah, não, então tem um homem que está no meu nível, eu pego o homem. Né? Acaba a licença maternidade, ela pode ter outro bebê? Já perde o emprego. Então, a gente teria que dar essa plataforma, por isso nós estamos trabalhando até a licença parental compartilhada agora. É um projeto que nós vamos... Como assim? Um projeto de lei. Que o homem e a mulher podem discutir quem que vai ficar ali de licença maternidade ou paternidade, né? E discutir também a amamentação e tal. Isso já existe em vários países europeus. Então, tu não sabe quem que vai decidir. Então, o homem e a mulher não vão perder o emprego, né, por causa de um filho. Porque pode ser que o homem decida. Ou podem dividir. 3 meses sou eu, 3 meses é tu. Países com 6 meses. Né, para que não haja esse estigma. Mas mesmo que a gente prestigie a maternidade, que a mulher possa fazer um home office com tranquilidade, assim por diante, é o que a gente está lutando, dar condições para os dois. Mas eu penso que ainda há, de certa forma, um machismo, infelizmente, né? E que a mulher tem pouca voz no ambiente profissional. Né? E há homens que são muito... São nobres, né? De abrirem e verem a capacidade da mulher e trabalhar com bastante democracia, né? Em relação às opiniões, aos cargos. Nós temos visto que as mulheres chegam, estão chegando a mais cargos hoje, né? Na vida política elas fazem muita diferença, como eu já falei, né? E ao mesmo tempo, na vida acadêmica, nós temos um Observatório Nacional da Família, que a gente tem feito, temos feito, né? Pesquisas estatísticas. Há muito mais mulheres com doutorados e pós-doutorados do que homens, porque as mulheres perseveram muito no que elas pegam. Então, são virtudes complementares do homem, da mulher, que poderiam ser uma riqueza. Mas nós ainda não enxergamos
essa complementariedade natural, né? Eu penso assim, até numa relação sexual, existe uma complementariedade, uma anatomia maravilhosa que gera uma vida, né? E a gente perde isso também em outros tipos de relações humanas, que é tão bonito, né? A luz profissional de um homem, de uma mulher, né? Eu vejo as discussões no Senado, né? É tão maravilhoso se nós dessemos a mesma plataforma sem nenhum preconceito para os dois. Mas ainda não existe isso no Brasil, totalmente não. Eu estranhei quando eu voltei dos Estados Unidos, na minha área jurídica, como já botava uma mulher na mesa para dizer que tinha mulher, né? E depois a mulher abria a boca, e daí já o homem cortava. E não, né? E mesmo até no provimento do lar, acho super interessante que os dois tragam o provimento, e, entende? Não tem a competição, e não tem... Né? É isso que nós temos que aprender a viver, algo que é natural no ser humano, também, né, mas que a gente socialmente ainda não trabalhou, né, esse tema. E eu sou muito por dar espaço para as mulheres e condições, e também para que elas sejam grandes mães, como também os homens, grandes pais, né, porque o ser humano precisa das duas referências. Né? Bom, o tema dos gays, lésbicas, bissexuais e transexuais não é o tema da essência da sua secretaria. Mas passa de raspão, pelo menos ali, quando se discute, por exemplo, a ideologia de gênero nas escolas, que pode impactar as famílias. Mas eu queria invocar não a secretária, mas a professora de filosofia. Esses temas hoje têm sido muito debatidos na sociedade, ou pelo menos têm mais visibilidade hoje em dia. E isso gera uma publicidade pelas demandas que o público LGBT tem em relação ao Estado, né? A pergunta que eu te faço é a seguinte: o que que o direito pode fazer e se precisa fazer em relação a essas demandas? Olha, é preciso respeitar o ser humano na sua própria trajetória, né? E todo ser humano tem direito à sua dignidade, né? E ser também, de fato, apoiado na sua própria trajetória. Nós não trabalhamos com nada que seja discriminação, com ninguém, né? Ninguém pode ser discriminado. O que nós trabalhamos especialmente é em relação à ideologia de gênero, porque os pais nos pedem, as famílias nos pedem, que não seja imposto às crianças, sem maturidade, sem discernimento e com, vamos dizer, a revelia dos pais, um determinado caminho sexual, né? Então é nesse sentido que nós trabalhamos, que essa trajetória que uma pessoa possa ter, genética, ou seja, o que for, ela não seja imposta e trabalhada sem ainda um despertar sexual, com uma criança de 4, 5 anos, isso tem sido feito, infelizmente, né? E já falando, criando um conflito num ser humano que pode levar essa criança a nunca mais ser feliz, né? Então, precisa tratar com muita delicadeza a sexualidade humana, muita delicadeza. Eu sempre falo, é como um elefante numa loja de cristal. Se a gente não cuidar bem, vai fazer estrago. Porque a sexualidade é uma riqueza muito grande do ser humano, não é? Então, o que nós trabalhamos é que seja respeitado e não imposto, né? E que esses temas se tratem na família, né? Em primeiro lugar, né? Agora, quando há todo um trabalho para, vamos dizer, forçar a barra, ou, vamos dizer, expandir uma ideologia, né? Assim, a que todo mundo é, que todo mundo se questione. Quando falta maturidade e verdadeira liberdade, a criança não pode responder por um crime, a criança não tem liberdade ainda de exercício, a capacidade de exercitar sua liberdade, nós podemos, de fato, criar um problema para aquele ser humano. E muito mais se os pais não estão envolvidos, porque são os pais, dentro de uma razoabilidade, são os pais os maiores interessados no melhor interesse da criança. Nós temos que entender assim, se nós estamos lutando por ter famílias interessantes, assim, de verdade, famílias. Né? Ok, agora, tudo isso saiu da família, foi colocado na escola, é uma pauta muitas vezes imposta, não é? E que depois cria seríssimos problemas, né? No coração, na mente, na psicológica, tudo, né? Para as crianças. E fisicamente, assim por diante. Então, é isso que nós estamos trabalhando.
é, por um lado, não discriminar ninguém, que todos tenham seus direitos, né? Nós temos um trabalho em relação até à empregabilidade, etc., porque há uma preocupação de que todos os seres humanos sejam tratados como humanos, né? E muitas vezes essas pessoas têm trajetórias muito sofridas, e é preciso entender cada trajetória também, né? De qualquer forma, não se pode impor ou mudar uma trajetória, porque isso é uma falta de respeito à liberdade. A liberdade, mudar uma trajetória com alguém que tenha uma ascendência, né, sobre aquela pessoa, um professor, ou seja lá o que for, né, e criar um problema. Olha, te juro, às vezes há pais que vão lá, não sei se é politicamente correto, né, falar, mas que, sei lá, a criancinha abusada na frente do professor, né, uma criança chegou para um pai e falou, olha, eu fui, né, 5 anos, foi mexida para um coleguinha, e o professor falou, ah, mas a professora viu, ah, não, mas ela estava junto, né? E a professora falou assim, a gente tem que deixar tudo ocorrer naturalmente, né? Agora, olha o medo, a paura que os pais têm de deixar a criança ir para a escola, né? Outra que chegou, mãe de adolescente, para nós, também falou, olha, minha filha, falaram para ela na escola beijar um homem, uma mulher com 11 anos, né? Ainda não tem nem hormônio suficiente para estar altamente despertada sexualmente. E qual que tu gosta mais? Para ver se isso é binário, o que que tu é, né? Então, e essas experiências, elas estão sendo investigadas na escola. Então, a nossa preocupação, desculpa descer a detalhes, Bruno, eu conto pouco. E essas são, a secretaria está aberta às situações reais, né? Situações reais. Ali bate todo mundo para falar o que quer pleitear para o Estado, né? Então, essa preocupação que nós temos, ou uma, de um caso, de uma criança, que criança não, já um adolescente que pediu uma operação trans para o pai. Então, pediu, o pai ele falou que ia se suicidar. O pai pagou a operação, olha isso, porque medo do menino se matar. Fez a operação, depois ele falou, depois de um tempinho, falou, pai, mas eu de verdade, eu sou homem, eu gosto de mulher, né? Então, assim, e por quê? Porque colocaram na cabeça dele que ele era mulher, né? Agora, esse pai procurou alucinado, né? Assim, então, esses problemas são problemas reais, né? Eu peço desculpas ao público, eu estou sendo muito forte, mas é isso que nos preocupa, que haja uma imposição e mude uma trajetória, criando um conflito desnecessário que pode tornar aquela pessoa para sempre infeliz. Então, deixa que a natureza haja de verdade, ontologicamente a natureza já sabe o que ela é, né? E se há algo genético, etc., né? aquilo vai ser expandido a partir da família, e se nós respeitamos a dignidade de cada ser humano. Mas o que não pode é impor injustamente, né, fora de local, fora de, né, e sem os pais, um caminho e questões que não são apropriadas para a idade. Uma criança de 5 anos, e é uma pena, porque a adultização, agora nós falamos muito da erotização precoce nas campanhas, né? A adultização é uma pena, porque a infância é o tempo mais lindo da nossa vida, e quem não tiver infância nunca vai amadurecer, vai ser um eterno criança, ele vai querer resgatar um tempo que ele não teve. E hoje a gente adultiza as crianças pela hipersexualização, não só por ideologia de gênero, mas por prostituir criancinhas para ser influencer, para ser não sei o que lá, que é um trabalho que nós estamos tendo também desde o Ministério, que as famílias fiquem atentas a subvidinhos de TikTok, não sei o que, porque é uma pena perder. Nos Estados Unidos eu adorava que meninas de 10 anos estavam vestidas de lacinho e com bonequinha na mão, assim, porque os pais prezavam a infância, né? E isso eu acho que é um bem para uma criança amadurecer dentro do seu tempo, né? E não porque a gente hipersexualizou, não porque nós damos, né, isso, outras opções que instigam os hormônios, né, que instigam e que já foi, instigam mesmo, porque a gente tem que ter visto, né, até menstruação precoce, não sei o quê, porque instiga, né? Que pena, meu Deus. Então é isso que a nossa preocupação vai por esse caminho e nunca por discriminar nenhum ser humano e tentar compreendê-lo, cara, cada ser humano
a sua própria trajetória. Né? Outro tema que é preocupação da secretaria é o suicídio e a automutilação. Eu já perguntei isso para um poeta aqui nesse programa, pergunto a você agora. Por que vale a pena continuar vivendo? Sempre vale a pena. É a vida e é bonita, como a gente canta aqui, né? Eu adoro também outro poeta que fala, né? Quando a morte, vida severina, né? Que é o finalzinho do... É o finalzinho lá. Né? Fala, né? Assim, olha, severina, mas é vida, né? Ou seja, a vida é um dom, né, Bruno? Assim, a vida é maravilhosa. E a vida, ela sempre traz seus desafios, né? E nesse desafio a gente cresce, a gente ama, a gente engrandece, né? Se engrandece. Eu acho que vale a pena sempre continuar vivendo, porque então, eu falo por mim mesma e gostaria de despertar, né, para todas as pessoas, né, esse desejo de amar através da vida. Eu penso que o ser humano está na vida para amar. E amar sempre vale a pena. Sempre vale a pena buscar abrir seu coração para o outro, servir, ajudar. Né? E quantos horizontes nos abrem quando a gente quer fazer um bem para a sociedade. Então, sempre alguma coisa, a minha vida é única, a sua vida é única, a vida de qualquer ser humano. E ele sempre pode ter um papel de amar, de ajudar. Eu tive câncer faz uns anos, né? E eu ia fazer a operação, etc., e me falaram, tu tá com medo de morrer, né? Porque foi um câncer que surgiu, era grave, depois, graças a Deus, assim, foi super curada, né? Mas eu falei assim, olha, eu não tenho medo de morrer, mas eu tenho medo de não amar tudo, assim, que eu quero amar muito nessa vida, né? E é uma coisa, é uma questão para mim tudo isso, que o ser humano, ele tem um papel único em tudo que ele fizer, ele pode estar mais, tá amando e servindo. E todos nós podemos fazer algo pela sociedade, até com uma vida... Eu vejo minha sobrinha, como ela desperta o amor para nós, né? É uma vida, eu não sei a racionalidade dela, não sei, mas aquilo faz com que a gente pense no valor daquela vida. Ou seja, todas as vidas valem a pena e todas as vidas têm um recado para nós, né? Então, eu vou deixar de dar o meu recado para o outro se eu eliminar a minha vida. Eu vou deixar uma lacuna no universo, porque que só eu poderia fazer, né? Porque cada vida é única, porque ninguém ama igual ao outro. Ninguém ama igual ao outro. Por exemplo, uma mãe perde um filho, tu fala, ah, não, mas eu tenho outro. Mas esse outro, né, não vai me amar como o outro me amava. Né? E eu penso que a característica que torna o ser humano mais único é a sua capacidade de amar no seu jeito. Né? E por isso vale a pena continuar vivendo, porque eu sempre posso amar alguém que está na minha frente. Me conta uma grande lição que você aprendeu com o Dr. Ives Gandra, seu pai. Ai, meu Deus, são tantas. Olha, eu aprendi a importância, eu poderia falar muitas, né? Mas eu gostaria de falar da importância de trabalhar pelos demais e de estudar pelos demais. Né? Eu vi meu pai a vida inteira trabalhar muito. Hoje ele tem 87 anos, vai para o escritório todo dia, acorda às 5h30 da manhã, faz live, dá pareceres, né? E recebe todas as pessoas que o procuram, todas. A agenda dele, estou falando, um cara de 87 anos não pode fazer essa agenda, né? Ele, não há repórter, não há ninguém que, se o porteiro vem, ele fala. Então, eu aprendi, assim, que nós podemos amar trabalhando, né? Se dando para os demais, né? Dando os nossos talentos para os demais. E entendi também, através da vida dele, que o estudo era uma forma de servir. Papai estuda muito, né? E nós somos nerds natos, né? Assim, todo mundo gosta muito de ler, gosta muito de estudar, gosta muito... E ele envolveu a nós todos, né? Nesse amor à cultura, mas não assim, nunca com algo egoísta, entende? Assim, eu sou mais culto que os demais, né? Eu sei isso, eu sei aquilo, eu que... Mas assim, toda cultura que tem é serviço aos demais. Então, para mim, o estudo é diário. A primeira coisa que eu faço na secretaria é estudar. E eu sempre penso que o que eu aprender, eu posso passar para os demais. Por isso que o papai, ele gosta de ser chamado, ele não fala, não precisa me chamar de, sei lá, doutor, etc. Eu sou professor, né? Porque eu quero, né, ensinar as pessoas por amor, né? Então, é nesse sentido que eu, olha, entre milhares de lições, milhares, né? Eu ficaria com essa, né? Trabalhar por amor, trabalhar pelos demais, estudar por amor e estudar sério para poder servir melhor. Bom, a
poucas semanas, a deputada Janaína Pascoal falou que você é a candidata dela a vice-governadora na chapa do Tarcísio. Essa conversa faz sentido para você? Olha, eu já falei para o ministro Tarcísio que eu não sou capaz de pedir um voto. Não sou capaz de levantar a voz para votar um caminhão. Não sou capaz de pedir um voto, falar, oh, gente, vota em mim porque eu sou legal. Eu acho que não... A Janaína tem conversado comigo, eu entendo a preocupação dela, eu penso, por isso que não sei que se minha trajetória é realmente política, eu também entendo muito que quando a gente vê a política de perto, parece covardia sair dela, né? Porque nós vemos que é muito necessário pessoas que desejem efetivamente o bem comum, né? E que queiram trabalhar de forma limpa, né? Mas eu estou pedindo muito a Deus de verdade, luzes. Eu falei já para a ministra Damares que eu devo completar um ciclo, eu gostaria de completar esse ciclo, né, da Secretaria Nacional da Família e completar com ela, né, se Deus quiser, não sei o que ela vai decidir, ainda está decidindo, mas parece que ela vai ficar no Ministério, né? Então eu gostaria que nós pudéssemos completar esse ciclo do Ministério da Família, da Secretaria da Família e poder continuar, se Deus quiser, né? Então, eu acho difícil, né? Assim, mas eu peço luzes a Deus porque eu sou um instrumento, né? Mas eu falo, Deus tem que descer com um anjo aqui e dizer que é para eu entrar na política. Mas eu agradeço muito. A Janaína, para mim, é verdade, é uma política muito autêntica, né? Que não, eu falo o que ela pensa sempre, né? Ela não está atada a ninguém, né? Ela, o que é certo para ela é certo, o que é errado, né? Então, eu vejo... Uma pessoa de muita credibilidade, um desejo de bem comum que é difícil ver. E uma luta, assim, ferrenha pelas coisas que ela vê em consciência. Então, eu gostaria que todos os políticos fossem, nesse sentido, não políticos, como a gente fala hoje, não político parece o cara que se adapta, né? Mas a pessoa que realmente pensa na polis, né? No bem comum da polis, no florescimento de cada ser humano. Eu posso dizer que a Janaína é assim, uma pessoa que se desgasta, né? Então, eu ouço muito a ela, né? E peço a Deus que me mostre, né? O que é para fazer, né? Mas eu vejo que meu caminho me parece efetivamente de terminar esse ciclo, não? Junto com a minha ministra Damares. Mas bom, vamos ver. Estamos em rota de pouso, chegando ao fim da entrevista. Me diga uma virtude que você ainda luta bravamente para adquirir. Oh, meu Deus, falar menos. Eu sou muito loquaz, né? Eu falo muito, eu faço análises cósmicas de tudo que, né, que eu penso e gosto de explicar como professora. Mas eu também gosto muito de escutar as pessoas. Mas me preocupa muito que, muitas vezes, por falar, mas eu ouço menos, né? Então eu tenho... procurar ouvir e realmente aprender muito de cada pessoa. E não ser tão explicativa como eu sou. Essa é uma virtude que eu preciso crescer. Bom, e para terminar, uma mensagem às mães solteiras que eventualmente sofram com essa condição. As mães solteiras que ainda não tiveram, falar para elas. As que ainda não tiveram um filho, né? De fato, né? Abracem esse filho, desde esses primeiros momentos, né? E se abram à surpresa maravilhosa que vem pela frente. Eu tenho muita experiência, né, com mães, né, que enfrentaram gravidezes muito difíceis e hoje o filho não é um problema, é uma solução. Aliás, todas que eu conheço, né? Porque um filho é uma bênção. Então, se abram e com muita esperança, porque vocês vão ver as vidas de vocês serem mudadas. E as que já estão, né, com seus filhos, né, de fato, né, eu sei que são, às vezes, problemas que vêm econômicos e outras coisas mais, né, de enfrentar a sociedade, mas eu tenho visto aquelas que abraçaram positivamente, né, esse desafio, como até encontram, estava esse fim de semana, uma pessoa que acabou de encontrar um parceiro, vão se casar, que assumiu o filho pequeno dela, né, e assim por diante, né, sempre quando a gente se abre positivamente aos problemas, eu prometo que as soluções vão vindo, porque ter um filho significou amar, né, e toda decisão de amor, né, toda decisão
né, que vem do amor, né, pelo menos daquele ser humano, né, de pena daquele ser humano, aquela decisão vai encontrar soluções mais para frente. E vocês nunca vão se arrepender. Eu tenho a tristeza, né, de ter muitos amigos, muitas amigas, né, aqui fora do Brasil, que abortaram. E olha, te juro, nunca mais foram felizes. Nunca mais. E veem seus filhos, veem uma criança de 18 anos, uma criança de 18 anos, fala, meu filho teria essa idade, sempre perseguido pela imagem do filho. Não? Então, não. Vocês vão ter a paz de consciência, né, de que vocês defenderam a vida dos seus filhos e vocês vão receber isso de volta, né, por mãos desses próprios filhos. Vão receber muito amor na vida porque vocês optaram pelo amor. Angela, muito obrigado pela entrevista. Bruno, eu que agradeço. Tempo. E perdão de falar tanto, tá vendo como eu preciso melhorar? Um abraço, viu? Tá? Obrigada. E a você que chegou até aqui, meu muito obrigado. E não se esqueça de fazer o cadastro para receber todas as informações do grande filme sobre segurança pública que a Brasil Paralelo está produzindo. Entre Lobos estreia ainda em 2022. Clique no link da descrição para saber mais ou acesse o site entrelobos.com.br. Até o próximo programa. I never felt that because I was black or I was poor or a woman that I couldn't do something. I grew up being told of my disadvantages, that this country is unfair to black people. The ideology is implanted into you subconsciously to believe these things. It's like a cancerous plague in the mind of black Americans. We're brainwashed to think, well, is it because I'm black? America's not ours, or we got shipped here. No. Our blood is on this soil. We own this too. There should be a pride that we have in the fact that this country was built by many great black men and women. Are you trying to say that this country does not specialize in racism and bigotry? So long as black people continue to have their psyche filled by that nonsense, we won't have an awakening. A Brasil Paralelo é a primeira plataforma de streaming do país a trazer esse documentário. O conteúdo foi selecionado a dedo pelo nosso time e apresenta a perseguição sofrida pelos conservadores negros americanos. Torne-se membro da BP Select e acesse todo o nosso conteúdo diretamente em seu celular ou Smart TV por apenas R$19 mensais. São filmes selecionados a dedo, conteúdo infantil seguro para todas as idades, análises completas e todas as produções originais da Brasil Paralelo. O documentário inédito Uncle Tom fica disponível apenas até o fim de janeiro de 2022. Assista agora ao documentário que irá mudar a sua percepção sobre o racismo norte-americano. Aperte no link desse vídeo e faça parte do streaming que você pode apertar o play sem medo. Nós contamos com você. Muito obrigado e até breve.